Alô, você que ainda está na dúvida, procurando uma escola de excelência e referência na região. Te convido a conhecer a Força Azul, conhecer o Progressão, um lugar de inovação e transformação. Estamos nas nossas últimas vagas, mas ainda temos uma vaguinha exclusiva para o seu filho. Dentre tantos diferenciais, vem aí o nosso laboratório de Química, Física e Biologia. E o seu filho não pode ficar de fora dessa. Além do nosso laboratório, temos outros diferenciais, como auditório, quadra poliesportiva, uma proposta pedagógica inovadora, com seminários. Feira integrada e muito mais. Também temos o nosso Convida, Conhecimentos de Vida, onde os nossos alunos aprendem o direito constitucional, a educação financeira e também empreendedorismo. Energia, motivação, alegria, isso os nossos alunos encontram no Progressão. Te convido a conhecer um dos nossos alunos e perguntar a eles o que acha, o que gosta do Progressão. Quer saber mais? Venha conhecer a Força Azul. Venha conhecer um lugar de inovação e transformação.